Bom dia, Amaral. Bom dia, Marcinha. Tudo bem aí? Tá mais ou menos. A gente tava com uma saudade. Pode melhorar. Pode melhorar? Pode. Então lá vai. Bom dia, Amaral Augusto! Eita, beleza! Que saudade! Eu vou usar, inclusive, um termo mais rebuscado para dizer que desobstruiu tudo aqui, nas vias auditivas. Entrou por um lado, você pelo outro, né? Você tupiu até o nariz, para ter uma ideia. Bom dia para você, Márcia Lasmar. Bom dia a todos que estão em casa a partir de agora, ligados com a gente em mais uma edição do Agora, o programa da sua comunidade. São 10 horas e 55 minutos. O nosso teleprompter está de nova cor, Márcia Lasmar. Você está fazendo mudanças, é isso? É, você saiu... pedir para colocar tudo rosa. Que bom, tá eu adoro essa cor, tu sabia? Adora? Eu gosto demais. É a cor das mulheres, né, Amaral? É verdade, tem coisa melhor? Não. É verdade, nós não somos tem. Nós somos bicho mesmo. E aí, como é que foi a viagem? Tudo bem? Tudo bem, Marcia Lasmar. Aliás, beijos, trago né? Uma lista aqui especial de beijos. Give porque você sabe quando a gente acaba percorrendo essas comunidades. E eu só quero uma Eu vou dando aqui os nomes e aí você vai mandando, tá? Ok. Nós vamos começar pela capital amazonense, pelos aniversariantes. Hoje é aniversário do Madison. O Madison é filho da Dona Maria, que faz o melhor café aqui da TV em Tempo. O Madison está assistindo ao programa com a Bia, netinha da Dona Maria. Bia. Ambos, pai e filha, não perdem um programa da comunidade sequer. E a partir de agora recebem esse beijo caloroso da Márcia Lasmar. Pro Madison. Pra Biazinha! Bia, um grande beijo pra você. Eu posso falar assim porque a Bia é pode, criança? Pode sim. Então eu posso falar assim. Ela vai dizer depois. Ela não é bem criança, não. Não. Ela é um adulto no corpo de criança. É. Pelas histórias que a Dona Maria conta. E ainda conta imitando ela, é, né? É verdade. Um beijo e feliz aniversário pro Madison e pra Bia que tá perto. Não perde nenhum programa. Agora esse outro beijo é pra outro aniversariante, que eu costumo chamá-lo de Grandão carinhosamente. Também chamo de Shrek. Mas a maior parte chama de Sidão. É o Sidney Mendonça que faz aniversário hoje. Sidão! Nosso grande amigo, especialmente pedi para colocar a foto dele com a família. Como ele costuma dizer, a nega véia, né? Como ele chama carinhosamente a Dona André. Tá ali o Sidinho e essa princesa da família. 10h56, parabéns, Sidão. Aquele abraço especial da nossa equipe. Beijos. E um beijo da Márcia Lasmar. Sem pressa, Márcia Lasmar. Agora a comunidade Nova Esperança, esse beijo é especial para as mulheres indígenas da comunidade Nova Esperança, que fica no Rio Cueiras. Eu estive lá, pense em mulheres organizadíssimas, que estão fazendo parte de um projeto estruturante de turismo e que também são fãs do programa Agora. Show de bola! Beijo especial para Dona Rose e para Dona Ugolina, que comandam a comunidade Nova Esperança lá no Rio Cueiras. Para todo mundo! Márcia Lasmar, beijo especial também para a comunidade São João do Tupé. Voltei à comunidade São João e agora você manda aquele beijo especial para o seu Luiz e para Dona Luiz. Glória, seu Luiz e Dona Glória, que fazem parte da liderança comunitária lá na comunidade São João do Tupé. Além deles, tem também um beijo especial. Quem vai gostar muito desse beijo é o seu Raimundo, pajé de Sana, que está lá na comunidade indígena de Sana, de São João do Tupé, sempre comandando lá os rituais para os turistas que não perdem tempo. Tá dando cãibra, tá, Márcia Lasmar? Eu te falei que era muito beijo. Tem mais algum? Tem. Para finalizar, o seu Chico e a Dona Lúcia, da comunidade São João, no Careiro da Várzea. A Dona Lúcia que faz a melhor caldeirada de bodó dos últimos tempos. Como é que só, né? Você é convidada dela, inclusive, para provar desse caldo maravilhoso. Adoro mandar beijo! Beijo para todo mundo! Um beijo pra todo mundo que falou com o Amaral e que sempre assiste o programa e que tá todos os dias com a gente aí. Se eu passo mais uma semana fora, hein? Oxe, era o programa todinho. Só de beijo e eu não reclamo, não. Tu sabe que eu não reclamo, né? Exatamente. Márcia Lasmar, eu acho que a gente pode pular o Agora Impresso, diretor Ivan Nascimento, porque a gente já começa o programa da comunidade trazendo informações importantes direto de Atalaia do Norte, a 1.136 quilômetros da capital. Está a linha do programa da comunidade, o Nailson Tenazur, que é secretário de comunicação do município de Atalaia do Norte e que também comanda o blog Jambo Verde, que tem as principais informações de Atalaia. E nos últimos dias, o Nailson e a equipe dele têm acompanhado de perto as buscas por uma aeronave, um helicóptero que caiu nas proximidades de Atalaia do Norte. Infelizmente, essa aeronave transportava uma equipe de saúde indígena e fazia a remoção de um doente. A gente tem as últimas informações eram a partir grávidas, de agora. Né? Eram duas grávidas que estavam dentro da aeronave para fazer atendimento, uma delas com hemorragia, uma enfermeira e além de uma acompanhante, claro, o piloto Alex Félix.
Todos eles estavam na aeronave que caiu no último dia 29. Os destroços foram encontrados e, infelizmente, aí nenhum sobrevivente. O Nailson Tenazor está à linha do programa da comunidade. A partir de então, nós agradecemos a participação do Nailson, que traz para a gente as últimas informações das buscas e de todo o procedimento que vem sendo adotado pelo 8º Batalhão de Infantaria de Selva e também pela Força Aérea Brasileira, que comandam essas buscas. Alô, Nailson, bom dia para você. Seja bem-vindo ao programa agora. O que é que você pode nos trazer de últimas informações direto de Atalaia do Norte? Bom dia, Amaral. Bom dia, meus amigos. Atalaia do Norte, ela está triste, né, por conta desse acontecimento, mas também nós estamos, assim, aliviados por encontrar por quase 5 dias incessantes de procura, de busca pela essa aeronave. E graças a Deus, né, a aeronáutica, juntamente com o Exército Brasileiro, as Defesas Civis de Benjamim e Atalaia do Norte, bombeiros, enfim, uma grande busca se realizou e foi localizada agora, né, foi localizado os destroços da aeronave. Infelizmente, né, em nota repassada pelo Exército Brasileiro, não há sobrevivente. E equipes de parentes, inclusive um filho da enfermeira que estava na aeronave, veio diretamente do Mato Grosso e está aqui, está rumando nesse momento para a cidade de Tabatinga, onde os destroços e os corpos dos passageiros estarão chegando para a perícia, né? Junto às autoridades aí competentes. Ô Nailson, você que acompanhou aí desde o início, pode dizer pra gente em que circunstâncias essa aeronave acabou caindo? Foi por conta do mau tempo? Foi por conta de uma tempestade? A gente sabe que ao longo desses dias também circularam muitas informações e algumas delas informações desencontradas. Mas você que estava no local, acredito que pode ter pra gente a partir de agora, para quem está assistindo o programa da comunidade aqui na capital e no interior, as informações precisas direto de Atalaia do Norte. Sem dúvida, essa informação, Amaral, ela ainda a ser divulgada, né? Não sabemos ainda, de fato, até porque na sexta-feira, do dia 29, sexta-feira, ainda no mês de maio, por volta das 18 horas, foi quando houve, né, foi dito por populares terem ouvido essa explosão ao longe, né? Nessa demarcação entre o rio Itacoaí e a BR-307, a qual você conhece. Então, então as buscas, elas ficaram nessa linha. Então, da linha que onde o helicóptero fez contato com a torre pela última vez, daí surgiram toda a busca, né? Inclusive, que foi encontrado as cabeceiras dos igarapés São João e Curupira. É tanto que o Exército batizou a operação de Operação Curupira aqui para a busca dessa aeronave. Aí, o senhor, eu queria que você comentasse ainda, aproveitando sua participação aqui no programa, das sérias dificuldades das equipes de buscas chegarem a esse local, porque se trata de realmente um local de muito complicado acesso. É uma selva muito fechada, é uma selva intensa, e eu acredito que nessa varredura que fez o Exército Brasileiro com o apoio da Força Aérea, desses 80 quilômetros quadrados aí, eu acredito que de área varridas pela Força Aérea Brasileira, foi muito difícil, inclusive, para as equipes em terra chegar até esse local, daí as dificuldades. A gente tem algumas fotografias que foram cedidas para a gente, acredito que pela equipe também do Jambo Verde, que é o blog que você assina aí em Atalaia do Norte, e para que as pessoas entendam, né, de como é difícil encontrar uma aeronave de pequeno porte nessas circunstâncias, dadas aí a localidade em que se encontra, principalmente, infelizmente, né, esse sinistro, esse acidente aéreo. Sem dúvida, Amaral, essa região é uma região que ela é conhecida como a região das madeiras, mas é uma região que é de difícil acesso, né? Apenas alguns agricultores, alguns madeireiros, eles têm esse acesso por conta dessa dificuldade da mata ser densa, né? E ser uma área mesmo de difícil,
né? Então, não, a acessibilidade para esse local é complicado, né? E a gente vê que eu já tive por aí, a gente sabe que é difícil, mas principalmente para aquelas pessoas que não estavam preparadas, assim, mas se dispuseram a fazer essa busca também, muitos voltaram, né, com problemas, voltaram cansados e assim a mata os venceu, mas aqueles que estavam preparados continuaram. Mas assim, entre o rio Itacoaí e a BR-307, ali o terreno dificulta o acesso, né, de qualquer pessoa, até dos profissionais, até do próprio exército e do corpo de bombeiro que veio de Manaus, inclusive trazendo dois cães, né, para fazer essa procura, e que foram vencidos pela essa grande extensão de terra de mata fechada que é aqui essa região. Muito bem, são 11 horas e 5 minutos. Você que está chegando agora, nós estamos conversando ao vivo com o secretário de comunicação de Atalaia do Norte, Nailson Tenazor, que está à linha do programa da comunidade, trazendo para a gente as informações e também considerações dele com relação a esse acidente. A Márcia Lasmar tem o nome das vítimas. Eu pediria ao Nailson que continuasse com a gente na linha, ligado, para qualquer informação a gente continuar aqui nos falando. Deixa eu só fazer mais uma pergunta, Amaral. Nailson, eu gostaria de saber como é que está esse contato com as famílias e se já está havendo um deslocamentos, tem algum tipo de colaboração dos familiares das vítimas que acabaram morrendo no acidente, Nailson? Ora, por enquanto, os familiares eles estão sendo assistidos assim pela comunidade e pela própria CESAI, mas por enquanto não há notícia de deslocamento, apenas uma pessoa que, como eu já falei, o filho da enfermeira, né, que vítima desse acidente, ele se deslocou para Tabatinga, né? E o coordenador da CESAI também e uma equipe que vão cuidar também dessa questão lá em Tabatinga, já que todo o serviço passa a ser, depois que sair da jurisdição de Atalaia do Norte, vai ser em Tabatinga. Então eles já se deslocaram e provavelmente já estão lá na cidade, no município de Tabatinga. Ok, muito obrigada, Nailson. Fala com a nossa produção, você que tá aí do outro lado. A gente, só um minutinho, tá, Nailson? Agora, olha só, gente, você estava vendo ainda há pouco aí a foto da enfermeira, ela é que tem o filho que já se deslocou para Tabatinga. Dentro da aeronave também estavam as duas grávidas. Você pode colocando as fotos, por favor, Cris. Você está acompanhando aí a Marceleia Cruz, que você vê aí na imagem, que estava grávida, estava procurando atendimento em Tabatinga. Marceleia Cruz. A Luciana Guedes também era outra indígena grávida que estava buscando atendimento. E a Luzia, que você viu ainda há pouco, a enfermeira, e também havia uma acompanhante, que era a Marcelânia Souza da Silva, essa que você vê aí na foto. Além do piloto que conduzia a aeronave, que pilotava a aeronave, o Alexandre Félix Souza, né? Todos os corpos serão levados até Tabatinga para as consequentes aí, identificações, né? E deverão ser entregues aos familiares, Amaral. Ô Nailson, eu vou aproveitar que você ainda está ligado com a gente, porque ao mesmo tempo em que acontece um acidente como esse, se abrem muitas discussões, isso eu ouvi aqui bastante pela capital amazonense, acerca do trabalho de remoção que é executado na área do Vale do Javari, onde estão inúmeras comunidades indígenas que precisam de atendimento em saúde. E essas remoções acabam acontecendo por alguma deficiência em prestar essa assistência em loco, na própria aldeia. Você observa ainda muito dessa deficiência nessas comunidades aí em Atalaia do Norte, o que traz para a gente a necessidade de remoções aéreas, e não são poucas, inclusive, essas remoções, tendo em vista a dificuldade de logística e de acesso a essas comunidades indígenas aí de Atalaia? De fato, esse é um problema sério, não só para quem trabalha em área, mas para a própria prefeitura, para as entidades que trabalham dando assistência aos índios ou mesmo ao ribeirinho, às comunidades. E a grande extensão territorial, ela onera, né, as despesas então, para chegar à comunidade mais próxima aqui do rio Itacoaí, gasta-se aproximadamente quase 300 litros de gasolina num motor rápido, e isso, de fato,
só as grandes, como as grandes empresas ou prefeitura pode fazer. Então, é muito difícil a remoção para chegar à aldeia São Luís, por exemplo, você de motor rabeta ou motor de centro, como chamamos aqui, ele vai durar mais de um dia, mais de 24 horas, e isso é complicado. E chegar também à aldeia Pitiaquinho, a qual vieram as pessoas que foram conduzidas nesse, e infelizmente foram vítimas desse acidente, é muito difícil, é muito tempo, e só ir para uma eventual urgência tem que ser feito através de aeronave. Sem isso, o paciente corre o risco, e como sempre correu, né? Ou fazendo embarcos mais velozes, como os rápidos 200 aqui, como a gente chama, como chamamos, e fazer essa remoção, mas que custa 24 horas até 48 horas para chegar aqui na sede de Atalaia do Norte, Amaral. Muito bem. Nailson, você conhecia o piloto ou a empresa que faz esse transporte aí para o Departamento de Saúde Indígena? Olha, essa empresa, ela é chamada Moreto Táxi Aéreo, mas assim, o piloto era muito reservado, assim, de preferência ele poucos pousavam aqui em Atalaia para deixar e levar enfermeiros, técnicos e profissionais de saúde, até pacientes também. Mas eles residiam mesmo na cidade de Tabatinga, onde é a representação da empresa, onde, no aeroporto, onde fica as duas aeronaves, que fazia esse serviço para a CESAI aqui de Seixavari. Bem, Nailson, não cheguei a conhecer e não conhecia de fato, conheci por fotografia só. Muito bem. Nailson, para a gente concluir, a base das perícias, ou seja, para onde esses corpos serão levados, é Tabatinga mesmo, não foi estabelecida nenhuma base em Atalaia, é isso? A base em Atalaia foi só a primeira da primeira etapa, Amaral. A primeira etapa que é necessário, foi montada uma base, a base de receptação de informações de informação de boletins e essa questão toda. Então, ontem por uma questão mais de mais sossego, para ficar mais à vontade, foi cedido o cartório eleitoral para que o Exército montasse uma base onde eles pudessem fazer reuniões, onde eles pudessem ficar. E de fato, essa em Tabatinga, eu não sei dizer, eu acredito que deve ir direto para a UPA, né? A UPA é o hospital, ou se não, talvez, acredito, o hospital de guarnição, que é do Exército. Eu acredito que vai para o hospital de guarnição de Tabatinga, que é comandado pelo Exército Brasileiro. Eu pediria ainda, Nailson, para você divulgar o endereço eletrônico do Jambo Verde, que é um canal de comunicação importantíssimo que a Atalaia do Norte tem, que está sob seu comando. A gente, inclusive, agradece a boa parceria que você tem mantido com a TV em Tempo nesses últimos dias, nos munindo das informações necessárias para que a gente passe aos nossos telespectadores. De fato, Amaral, quero só ressaltar que essa grande parceria, né, desse pequeno veículo mais importante e grandioso aí no estado, é o Jambo Verde, www.jamboverde.blogspot.com. E ressaltar também o meu parceiro Matheus, que está em Manaus, que faz parte dessa, como eu digo, da redação. A redação com duas pessoas, mas que, graças a Deus, tem feito um trabalho sério e, se Deus quiser, vai continuar fazendo sempre um trabalho de relevante, valia para a comunidade do estado do Amazonas. Agradeço mais uma vez a participação ao vivo de Nailson Tenazor, secretário de comunicação do município de Atalaia do Norte, onde infelizmente está registrado esse acidente aéreo que vitimou 5 pessoas em um trabalho de remoção de uma área de difícil acesso e que a gente entendeu pela própria maneira como o Nailson nos explicou ser de extrema importância. Daí, Márcia Lasmar, ser
primordial que, a partir de então, se tenham mais preocupações no que diz respeito aos aspectos técnicos desse tipo de remoção. Saber as causas desse acidente, na minha opinião, é fundamental para evitar novos, já que esse trabalho é fundamental na remoção dessas pessoas. Com certeza, Amaral. A gente verifica que nossa região é uma região de difícil acesso, com muita mata fechada, e principalmente o que causa mais dificuldade é fazer o atendimento das comunidades indígenas, que normalmente são pequenos focos de terra ali, dentro dessa mata fechada, né? Às vezes até é difícil de pousar o helicóptero para fazer pegar esses pacientes e fazer esse atendimento. Então, com certeza absoluta, as investigações são prioridades, precisam ser concluídas e precisam ser identificadas o que foi que houve, se foi problema na máquina, se foi um vento, se foi alguma coisa assim que acabou ocasionando aí a queda desse helicóptero. É importante a gente dizer que todas essas investigações estavam acontecendo desde da última sexta-feira, né? Que foi quando ele caiu, que foi mais ou menos por volta no final do dia, e aí já foram disponibilizados bombeiros, cães farejadores, né? Toda uma equipe da polícia, da polícia do exército também, para poder tentar chegar ao local, ter acesso a esse local e finalmente identificar. Nós conversamos durante a semana com um dos parentes, né, de uma das grávidas, de uma das indígenas, o tio, tentamos entrar em contato com ele, óbvio, ele está muito abalado, não conseguiu conversar conosco, mas ele inclusive disse que um dos sobrinhos chegou a ver o helicóptero passando em Benjamin Constant, próximo, na proximidade ali já de Tabatinga, que foi quando ele infelizmente caiu. Então, todas essas informações a gente vai mantendo você do outro lado informado, nós também vamos nos informando e passando para os telespectadores do programa da comunidade, porque infelizmente essa é a notícia que a gente traz para todo mundo que estava esperando ansiosamente por uma boa notícia, né? Que o helicóptero fosse encontrado com algum sobrevivente, mas infelizmente não foi o que aconteceu. São 11 horas e 15 minutos. Você que está ligado com a gente, obrigado pela audiência. Este é o Agora, o programa da sua comunidade. Ao vivo para Parintins, Tefé e Coari. Você que nos acompanha em toda a região metropolitana, obrigado pela audiência. Todas as informações, a ronda policial e aquilo que acontece na sua comunidade a partir de agora, com a sua participação ao vivo. Nós vamos para um intervalo rápido. Você fica ligado porque já já tem informações de polícia com imagens ao vivo. A gente vai trazer para você a apresentação deste homem que aparece aí nas imagens, o Gleison Borges Perdigão, suspeito de roubo e estupro, que já já você conhece em detalhes no programa Agora, que volta em instantes. Aproveita e solta a vinheta, Cristiano. 11:16, nós já estamos no ar.